Ei lá. O que eu queria era dar outra viagem aqui e trazer o resto daquelas caixas. Vamos jogar daqui, vai. Jogar daqui? 3 balanços, no terceiro vai. Calma, aqui, ó. Assim, ó. Um exemplo aqui, ó. Aí, ó. 3, aí solta aqui assim, né? Isso. Vai. 2. Agora, hein? Meu Deus, cara. Cara, tu é um merda, cara. Cara, vai, pega aí. Tu é um merda. Vai pra dentro, no raso. Pega aqui, ó.